Entre 252 e 201 milhões de anos atrás, no período geológico conhecido como Triássico, a região que hoje conhecemos como Rio Grande do Sul era uma massa de terra irreconhecível em meio ao supercontinente de Pangeia. Onde hoje temos um clima temperado subtropical, existia antes um clima semiárido. Nessa época, os dinossauros ainda eram raros, e a maior parte do atual território riograndense era ocupada por diversas outras espécies de animais, inclusive ancestrais dos mamíferos e de répteis como os crocodilianos. Nesse episódio, iremos saber da importância do estudo dos fósseis encontrados em solo gaúcho e conhecer quem foram os pequenos e grandes herbívoros que ocuparam o clima semiárido do Rio Grande do Sul primitivo. Bom, para a gente entender a importância dos fósseis do Rio Grande do Sul para a história da vida na Terra, é interessante a gente pensar como que a gente estuda essa história da vida. Então, se a gente pensar a Terra, ela tem mais de 4 bilhões de anos, e a vida na Terra ela começa com mais diversidade a partir do Cambriano, isso em torno de 500 milhões de anos. E como que a gente consegue estudar isso, né? Se a gente pensar assim, a história da vida, ela é contada a partir de camadas que se depositam. Então, é como se a gente tivesse a camada mais de baixo, seria a mais antiga, a próxima, a mais recente. Então, a gente teria várias camadas, mostrando o que está mais embaixo é mais antigo, o que está mais em cima seria mais recente. Seria muito bonito se isso ficasse sempre paradinho e estático. Principalmente com o movimento das placas tectônicas, essa é a principal razão, essas camadas elas se desalinham e se desarrumam. Então, com isso, algumas camadas que estariam lá embaixo, elas vão para cima e elas, que a gente usa o termo, elas afloram na superfície, né? Que a gente usa muito em paleontologia, os afloramentos fósseis, que são essas camadas que elas emergem, então, e elas ficam na superfície. Como que a gente pode pensar, então, qual a importância dos fósseis do Rio Grande do Sul? Uma dessas camadas que estão aflorando na região central do Rio Grande do Sul, região de Santa Maria, Dona Francisca, Agudo, é o período que a gente chama de período Triássico. É um período que está entre duas grandes extinções em massa. No final do Permiano, a gente tem uma das maiores extinções da história da vida na Terra, onde uma boa parte dos grupos de vertebrados, principalmente, eles se extinguiram, e aí no Triássico a gente começou uma nova diversificação de grupos. Os precursores desses grupos, né, como mamíferos, crocodilianos, tartarugas e dinossauros, que depois evoluíram então para as aves, eles surgiram neste período, então no período Triássico. Então isso é uma das razões desse período ser tão importante e os fósseis do Rio Grande do Sul terem uma importância tão grande a nível mundial. Porque eles mostram muito da evolução desses grupos. Então, a evolução dos mamíferos, a gente consegue estudar em muito pelos fósseis daqui, e a evolução dos dinossauros também. Nós temos também aqui no Rio Grande do Sul, o primeiro fóssil encontrado desse período, não faz tanto tempo assim, faz pouco mais de 100 anos. Em 1903, a gente tem a primeira descoberta de um fóssil aqui do Triássico, que foi um rincossauro, né? Um dos primeiros a serem descritos, e a partir daí a gente começou então a ter várias expedições internacionais para o estado. Então, a partir de pouco mais de 100 anos que a gente começou a ter um maior estudo, né, da paleontologia do estado. E nos últimos 60 anos isso aumentou, cresceu muito, a gente tem várias instituições aqui no estado que fazem coleta, que têm pós-graduação e que trabalham com esses grupos. Então, quanto mais a gente conseguir trabalhar com paleontologia, coletar fósseis e descrevê-los, mais a gente vai entender o que aconteceu nesse período da história da vida na Terra, que é um período tão importante para todo o resto, para a gente entender tudo que veio depois disso. Os dicinodontes, eles são esses grandes parentes dos mamíferos que foram bastante comuns durante o período Triássico,
apesar de eles terem surgido no Permiano, eles sobrevivem à grande extinção em massa que tem entre o período Permiano e o Triássico, e eles se tornam bastante abundantes e aumentam bastante em tamanho também. A principal característica deles é que eles têm duas presas grandes nas maxilas, um pouco como o dente de sabre, mas eles eram herbívoros, a grande maioria deles, com certeza, e eles deviam usar essas presas para cavocar no solo, para procurar comida, ou para brigar entre si, talvez, mas com certeza não era para caçar presas. Os dinodontossauros são um gênero de sinodontes, de grande porte, que eram muito comuns aqui no Rio Grande do Sul durante o período Triássico. Eles eram herbívoros e eles cumpriam esse papel ecológico como hoje em dia seriam, por exemplo, as zebras na planície africana, por exemplo. Eles andavam em bandos, muito provavelmente. Nós temos agregações de indivíduos juvenis, de filhotes deles, e também existe evidência desses animais, de pegadas desses animais em grupo, provavelmente. Também existe evidência para latrinas comunitárias desses indivíduos, onde eles iriam, o bando se deslocaria para uma área para defecar e provavelmente longe da sua área de alimentação, e depois voltaria. Os dinodontossauros, eles eram uma espécie bastante grande, apesar de não serem os maiores de sinodontes que se conhecem. Como os outros de sinodontes, eles também tinham essas duas grandes presas, que provavelmente serviam para eles encontrarem alimento. E eles também possuíam um bico parecido com uma tartaruga. É um bico córneo que já cobria o focinho deles. Então eles não tinham dentes já. Os dicinodontes, alguns tinham dentes, mas os dinodontossauros já tinham perdido completamente os dentes, a não ser pelas duas presas. E a mastigação, que eles já faziam um pouco, o que é um pouco incomum, acontecia pela ação do bico, que cortava e conseguia macerar um pouco esses vegetais que ele comia. Provavelmente ele era uma presa para o Prestosuchus, né, e para outros répteis, para outros diápsidos de grande porte que existiam durante o mesmo período. Os primeiros foram descobertos aqui no Rio Grande do Sul, na década de 1920 e 30, que eles foram descritos por paleontólogos estrangeiros, pelo von Rini, mas ele também já foi encontrado na Argentina. E sabe-se que a formação aqui do Rio Grande do Sul e da Argentina, elas tinham a mesma idade, justamente porque se encontram as mesmas espécies. Dinodontossauros é uma delas. Os dicinodontes, em geral, eles foram ficando cada vez menos abundantes durante o período Triássico. E chegando no final do Triássico, só tinha espécies bem grandes deles, mas poucas, uma pouca diversidade, né? Enquanto que quando eles surgiram durante o Permiano, eles eram muito mais. Depois da grande extinção do Permo-Triássico, eles se tornam maiores e eles, em alguns lugares, eles continuam muito comuns dentro das faunas. Mas a diversidade de espécies deles diminui constantemente durante o Triássico, até que eles se extinguem no final do Triássico. O Stalecheria foi um gênero de dicinodontes que habitou aqui também o Triássico do Rio Grande do Sul. Então, relembrando, os dicinodontes eram aqueles herbívoros que, ao invés de terem os dentes aqui na região anterior, eles tinham um bico córneo, né, para pegar os alimentos. E eles se caracterizavam pela presença dos dois caninos, dois grandes caninos. Daí vem o nome de dois sino. Cachorro odontus dente, dicinodonte, então, dois grandes caninos. Mas nem todos os dicinodontes tinham esses caninos, né? E o Stalecheria era um desses que não tinha os caninos. Então ele tinha só umas pontas ósseas aqui no lugar onde seriam os caninos e tinha o mesmo bico córneo, aquele tal como
tem no Dinodontosaurus. Os dicinodontes, então, eles já existiam há muito tempo, né? Desde o período anterior ao Triássico, que era o Permiano, mas eles eram formas pequenas e ao longo do Triássico eles foram crescendo, eles foram se tornando os principais herbívoros da cadeia alimentar e foram aumentando de tamanho. Né? E o dicinodonte, o Dinodontosaurus, já era considerado um dicinodonte grande, mas o Stalecheria era maior ainda. Então uma das características do Stalecheria era justamente isso, ele, além de ser diferente do Dinodontosaurus porque ele não tinha os caninos, ele também era um dicinodonte muito grande. Né? E isso está caracterizado no próprio nome da espécie, né? Que é Stalecheria potens. De onde é que veio esse nome? Né? Stalecheria vem de Rudolf Staleker. Staleker foi um geólogo alemão que acompanhou o famoso pesquisador Friedrich von Hinne, que esteve aqui no Rio Grande do Sul entre 1928 e 1929, e coletou um monte de materiais aqui no interior do Rio Grande do Sul, que hoje estão na Alemanha. E entre esses materiais coletados pelo Friedrich von Hinne estavam, então, três espécimes de Stalecheria. Né? Então ele deu o nome de Stalecheria em homenagem ao Staleker e chamou a espécie de Stalecheria potens, justamente pelo fato de ser um dicinodonte maior que o Dinodontosaurus, que ele também coletou quando esteve aqui. Então o Hinne coletou os dois tipos, o Dinodontosaurus com dentes e o Stalecheria sem os dentes. Tá. O curioso é que esses três espécimes, então, coletados pelo von Hinne, que estão na Alemanha, são os únicos até hoje conhecidos. Né? Não, depois disso, por mais que a gente tenha coletado durante... Agora vai fazer quase um século desde que o Hinne esteve aqui, não apareceram mais espécimes de Stalecheria. Mas é inegável que os três espécimes mostram claramente que é uma espécie diferente. Né? E não é de surpreender também, porque essa associação entre um dicinodonte com caninos e outro dicinodonte sem caninos não ocorre apenas aqui no Rio Grande do Sul. Ela ocorre em outras partes da Pangeia também. Então isso serve para confirmar que nessa época, mais ou menos pela metade do Triássico, onde a gente teve o apogeu dos grandes dicinodontes, a gente tinha formas com dentes e formas sem dentes. Então aqui no Rio Grande do Sul a gente tinha Dinodontosaurus, que era a forma com os grandes caninos, e tinha Stalecheria, que era uma forma maior, né, e que não tinha os caninos. Durante muito tempo, inclusive, Stalecheria foi considerado o maior dicinodonte que já teria existido. Agora, mais recentemente, foram encontradas formas ainda maiores na Polônia. Tá, então, hoje, os maiores dicinodontes que já existiram estão registrados na Polônia, mas durante muito tempo, Stalecheria tinha esse posto de ser o maior dicinodonte que já teria existido. O Rachaleria foi um terceiro gênero de dicinodontes que existiu aqui no Triássico do Rio Grande do Sul. Então, ele existiu na parte final do Triássico. Os dicinodontes, eles dominaram praticamente o meio, né, os ecossistemas, sendo os principais herbívoros, durante dois terços do Triássico. Então, a gente tinha o Dinodontosaurus e o Stalecheria, como já foi comentado, né? Que eram, então, os principais herbívoros, o Dinodontosaurus, que era um dicinodonte com os grandes caninos, que é a forma característica dos dicinodontes, e o Stalecheria, que era uma forma sem os caninos, então, que eram os principais herbívoros até, uma, digamos, dois terços do Triássico. Naquele momento, então, houve uma grande mudança climática, onde alterou completamente as condições do ambiente, houve uma grande troca das plantas, e então praticamente em todo o mundo os dicinodontes desapareceram e os principais herbívoros passaram a ser os rincossauros. Isso aconteceu aqui também no Rio Grande do Sul. Os dicinodontes
Stalecheria, dinotossauros, eles desaparecem e aparecem os rincossauros. Mas, diferentemente de todo o resto da Pangeia, aqui no Rio Grande do Sul, depois dos rincossauros, os dicinodontes voltaram. Então, justamente Ratchaberia representa essa volta dos dicinodontes lá no finalzinho do Triássico. Então, a grande importância histórica, né, do Ratchaberia é que ele representa o último dicinodonte. Quando em todo o mundo eles já estavam extintos, aqui no Rio Grande do Sul e na Argentina ainda existia uma forma, né, que era o Ratchaberia. De onde é que vem esse nome, né? A gente escreve Jachaleria, com J e com CH. Mas por que que eu estou falando Ratchaberia? Porque o primeiro Ratchaberia foi encontrado na Argentina, né? E foi descoberto pelo famoso paleontólogo, né, José Fernando Bonaparte. Então Bonaparte coletou o primeiro Ratchaberia num lugar chamado Quebrada de los Ratchaleros. Então daí vem o nome Ratchaberia. E o nome da espécie na Argentina, que é Ratchaberia colorata, é em função de ele ter sido encontrado nas camadas da formação Los Colorados, que é uma unidade estratigráfica lá do topo do Triássico, na Argentina. Posteriormente, o mesmo Bonaparte, quando esteve aqui no Rio Grande do Sul, ele reconheceu, entre os espécimes coletados aqui, né, um material que ele identificou como sendo muito parecido com o Ratchaberia colorata, que ele tinha descrito na Argentina. E esse material, então, foi batizado de Ratchaberia candelariensis. Então, o nosso Ratchaberia aqui, que foi encontrado no município de Candelária, ele recebeu o nome de Ratchaberia candelariensis. E o Ratchaberia, né, curiosamente, também é um daqueles dicinodontes que não tem os caninos. Ele só tem umas projeções ósseas aqui no lugar dos caninos. E ele tinha o mesmo bico córneo, aquele característico dos dicinodontes. Então, a importância do Ratchaberia, né, na verdade, são dois aspectos principais. Primeiro é que ele representa, então, a última ocorrência mundial dos dicinodontes. Então, eles já tinham desaparecido em todo o resto da Pangeia e continuaram por um breve tempo representados aqui no sul da América do Sul. E também a presença do Ratchaberia colorata na Argentina e o Ratchaberia candelariensis aqui no Brasil serve como um indicador de que a gente estava no mesmo nível, no mesmo tempo. Ou seja, a gente tem uma forma aqui no Rio Grande do Sul que pode ser perfeitamente correlacionada com outra que viveu na mesma época na Argentina. Então essa é a importância maior do Ratchaberia. Ele não era tão grande como o Stalecheria. Né? Então ele era uma forma ascendente, mas ele era um pouco menor, talvez até um pouco menor que o Dinodontosaurus, mas seria mais próximo do tamanho do Dinodontosaurus do que do Stalecheria, que seria o maior dicinodonte que a gente teve aqui no Rio Grande do Sul. Há poucas centenas de anos, as planícies da África e América do Norte eram cobertas por manadas de milhares de zebras, búfalos e bisões. Durante metade do período Permiano e a maior parte do Triássico, répteis semelhantes aos mamíferos, os dicinodontes, ocuparam, centenas de milhões de anos atrás, o mesmo nicho ecológico desses herbívoros.